Fala aí, rapaziada, garagem do Rony com mais um vídeo aí, ó. Às vezes você tá andando no seu carro, aí tá escutando um barulho meio tum, tum, tum. Aqui, ó. Olha a folga aqui, ó. Aí, tá vendo? Eu mandei, 2 anos atrás, eu mandei o cara trocar o coxinho, o rolamento, entendeu? E não vi, não me liguei aí, ó. Como é que tá de novo aí, ó. Aqui, aí aqui, ó. Aqui não tá não, mas tá fazendo a barulheira quando eu ando ali, ó. Agora eu vou comprar novamente para trocar. Eu mesmo vou trocar em casa aqui, ó. Então quando você está escutando um barulho na suspensão aqui, ó, você vem aqui, ó. Olha a folga que tem aqui, ó. Tá vendo? Não pode ter essa folga. Aqui já não tem folga lá. Tá vendo? Aqui tem, olha lá. Enfiando, minha irmã tá enfiando a chave ali, ó. Olha lá. Uma barulheira danada. Valeu, essa daí é a dica aí, ó. Falou? Forte abraço.